Let me see y'all boys how to do it, y'all. Hey, que é que é muito ela? Ela não me deva tentar, fiz de tudo por lá. Prometei relica, o rede não esqueça. Tu disse tu ainda tá que joguei Mandela. Fuquei joguei com Mandela. Que joguei Mandela. Parado no bailão, bailão, papas. Oh, popos on the show. Oh, popos on the show. Ew.